A vereadora Raíssa Lacerda, do PSD, usou a tribuna para apresentar à casa um dossiê contendo informações sobre o suposto golpe do Fio Preto. A empresa está induzindo, obrigando, segundo o denunciante Sidney, está obrigando os funcionários de energia a fazer esse tipo de trabalho, que eles dizem que se sentem constrangidos a fazer esse trabalho. A vereadora tomou conhecimento dos fatos depois de uma denúncia apresentada pelo funcionário Sidney Sandrini ao caso de polícia. Durante a reportagem exibida pela TV Tambaú, o funcionário apresenta um vídeo explicando a ligação clandestina. O profissional, eletricista, né, ele faz a desconexão na fase, okay, e implanta o coincidíssimo Fio Preto. Esse assunto, ele já é bastante conhecido dentro do próprio departamento. E essas denúncias, inicialmente, foram feitas através de mim em outubro de 2010. Diante dos fatos, a parlamentar quer uma providência dos órgãos competentes. Eu faço um apelo ao procurador Eduardo Varandas, que se assédio moral contra o trabalhador da Energisa. Faço um apelo também ao doutor Glauberto Bezerra, que apure essa denúncia. Sendo procedente essa denúncia, eu tenho certeza que cabe uma ação civil pública, cabe uma ação criminosa e cabe também um assédio moral. Pessoas estão sendo lesadas e isso tem que ser dado baixo.